Sexta-feira, né? Ministro da Agricultura, Pecuária e Pesca no Floresta, Lihusi, secretário de Estado no Floresta, Hamutu com o parceiro internacional Sira, celebra Loro Nacional Aikameli no Floresta Badala Hitu, Hotema, Kuda Aiba Moris Diak, Iha Futuro, Iha Area Balak, Suku Mahabat, Posto Administrativo Manatutu Vila, Município Manatutu. Secretário de Estado no Floresta, Fernandino Vera da Costa Hateten, comemora Loro Nacional Aikameli no Floresta, né? Baseia ba resolução governo número Sanuroresing ida bararihun rua Sanuroresing hitu. Hodi proteze no conserva Aikameli. Sai hanesan rendimento ekonomi ba pobu no nasau. Tuirnia Aikameli la osdez. Sai hanesan rendimento ekonomi ba pobu. Maibi hanesan mos identidade nasau nian. Tambane, governo da sia iha politika alternativu ida. Hodi substitui ba mina no gas. Sai preocupação publiko. Iha sociedade civil. Wenhira recurso potensial la bele explora ona iha futuro. Baseado na resolução do governo número 11/2017, com o valor nacional Aikameli no Floresta, no Bema Tinantina, o governo comemora no Anessa, evento ida no Bema importante, onde comemora, onde desenvolve, no protege, conserva. Ita Aikameli sai Anessa, rendimento, economia para o povo no nação. Aikameli Laos de saia nessa rendimento economia ba povo no nação. Mai be Aikameli saia nessa identidade de Timor Leste. Tamba ne ia política no governo constitucional periode 2023-2028 na FATI desenvolve, promove, protege, não conserva Aikameli saia nessa rendimento alternativo. Ori substitui mina no gás, nevema que saia nessa preocupação público e a sociedade civil, o Ainira, recurso potência, mina no gás, neve labele importa, labele exporta e a futuro o Imei. Ministro da Agricultura, Pecuária e Pesca no Floresta, Marcos da Cruz Hactuir, celebração Aikameli é importante, tamba hanesan valor econômico ba Timor-Leste, nomos ba ema estrangeiro sira, mebe tamba kalatinan sempre e a degradação. Nune governo Lihusi secretário de Estado no Floresta atu replantação ka reflorestação filafali fo importância kata Aikameli nudar ai nebe iha valor econômico ba itahutu e liliu ba iha Timor ne iha valor nebe itahutu aten tamba Aikameli ne importante ne maka é mais um livro, um lugar mais de Portugal, depois mais Indonésia, Chile, Chile, Tan, Índia, mais para tu, é tão aí que me lhe. E temos até que molo que está o quão, e da ira degradação, é só degradação ba aí hoje ser nem livro ba aí sandal nem do nem, nem é valor econômico, e tempo o lugar mas agora ita larum hare ni plantação ne bot ne duni governo ni programa ni liu ministério agricultura pecuária pesca na floresta particularmente ba secretário de estado floresta ni programa maka oi no samaka ita bele replanta ai ne be ke lori Timor e naram ba mundo mas vem a quantidade né menos ba bebek de programa ida programa segundo maka uinu sama ita bele halo botida regreening program reflorestação iha ambito comemoração né ministro agricultura pecuária pesca no floresta secretário de estado no floresta hamutu ko parceiro internacional no participante sira simbolicamente kuda Aikameli ba fati nebe equipa guarda florestal prepara ona. Entretanto, governo Timor-Leste hala ona investimento Aikameli hamutuk hektares atus rua lima nulu ba iha município Kovalima. Município Babanaru inclui município Manatutu.
Amar Belo ne reportaje ba ze news.